Aí, pessoal, ó, esse sistema que eu montei aqui no carro é um sistema, uma caixa bandpass. É uma caixa que o falante fica dentro da caixa tocando. Nesse caso, eu montei uma caixa com Pioneer de 12, de 165 watts RMS. O resultado é mais ou menos esse, ó. Mais ou menos assim que fica uma caixa tocando bandpass.